Salsicha. Oh, we made it! Thanks to you, Martian! Oh, é meu curso que caça o caça de puffo. Como caça se abre o caça de dele? O morto dele. Olha, e não bote mais leite, catei, acabei, que é meu dó. La borgata mia vige ordine e disciplina. Oh, che cosa ti? Guagliò, ecco questo, bro. Brasiliana, in schiacchiera morta.